20. Not bad. DJ Spotty com o Celcinho, Double C, participação especial de Joey Tivanelli. Ele abriu a festa aí pra mim e eu continuei. Ok, legal, legal. Olha, o Celcinho, aliás, o Celcinho tá prometendo aí trazer uns negocinhos especiais aí. Vamos ver, agora estamos chegando no final de ano, aquela coisa de festa e tal. E estamos já separando um materialzinho pra quando entrar em 96, arregaçar com muita música boa. Ih, bicho, vai ter tanta mudança aqui em 96. Vai ter várias mudanças. Nossa. Você não acredita o que vai acontecer aqui na Nova. Vai matar. São 5h31, você tem algum recado especial a dar? Eu só queria avisar aí aos santistas que estão aí ouvindo a Nova ainda, que tá, o Pacaembu já está chapado, tava tentando chegar aqui, não tava conseguindo pela lotação de pessoas e de carros ali. Por isso que eu cheguei atrasado, né? E vamos torcer pro Santão, né? Hoje vamos torcer pro Peixe. Pô, vai lógico. Fazer o quê, né? Não tem outro jeito. Por quê? Você não sabe? Eu sou corintiano, mas vamos torcer pro bicho, Peixe. É o paulistano que vamos tá torcer, final. Não, mas tô torcendo pro Peixe. Sou Giovanni na cabeça, muito vermelho. Muito bem. Bom, daqui a pouquinho tem ele. Deep Link aqui na programação. Não, que Deep Link tá vendo? Não, é o Patife, bicho. É o Patife. Deep Link era só a 6. Oh. A música. Ouça Nova. Pô, Patife, fiz uma patifaria com você agora, hein? No clima da estação mais quente do ano, a Nova FM lança o LP oficial do verão. LP Escorregue. Nova FM Bravo, com o sucesso Macarena. Além de Jumping Bad.
Club Joy. A festa dos DJs.